O projeto de lei que determina o ressarcimento dos prejuízos causados de modo intencional por alunos das escolas públicas de Santa Catarina foi aprovado na Comissão de Educação, Cultura e Desporto e agora seguirá para a votação em plenário. De autoria do deputado Ivan Nats, a proposta tem como objetivo frear atos de violência e vandalismo nas instituições de ensino. Conforme o projeto, alunos maiores de idade, terão que pagar os reparos. E no caso dos menores de idade, o custo será direcionado aos pais ou responsáveis. A presidente da comissão, deputada Luciane Carminati, falou sobre a aprovação da proposta. Ele prevê que os alunos autores de prejuízos materiais nas instituições de ensino, é, desde que haja dolo, intenção em assim o fazer, eles devem ressarcir o patrimônio público. Se eles forem Menores os seus pais ou responsáveis, e caso eles sejam de maior, o próprio aluno. Acho que isso é um avanço até no sentido da construção da responsabilidade sobre os bens públicos. Acredito que deva ser aprovado no plenário também.